minuto, só. Peraí, só um minuto. Peraí, um segundo. Não, espera. Porque se pudesse ficar de boa,
Meu Deus do céu, aqui. Puta que pariu. Putz, viu? Vai comer, vai comer.
toda aquela porra hoje, mano. Não passa aí, não. Quebraram tudo aqui, ó. Mais, tô gostando, tô gostando. Vai, vai, vai. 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 Vai, vai, v
chega. Chega. Vai, chega de filmar. Chega de filmar. Vai, porra. Não. Chega de filmar. Mas já fico disposição. Disposição. Disposição.